Oi, gente, boa noite. Gente, até que enfim, né, que eu vim fazer um vídeo aqui aonde que meu esposo trabalha, tá? Nós íamos aqui lanchar e eu resolvi fazer um vlogzinho pequenininho. Nós estamos chegando da igreja agora, o culto acabou de acabar. Nós viemos aqui lanchar porque eu tô com muita fome. Os meninos estão aqui, ó. Eu tô com medo. Tô com fome. Aí, fala rapidinho que eu tô com fome. Então vocês vão conhecer ali um pouquinho de onde ele trabalha, tá? Que eu vivo falando com vocês o trailer, mas nunca quando eu venho aqui que eu lembro, né, de gravar. E hoje a gente vai gravar a nossa comelança aqui, tá? Gente, é bem aqui, ó. Fica bem pertinho daqui de casa. O pessoal do SAMU saindo daqui porque lancha aqui, sabe? Pra quem for aqui de Belo Horizonte, ó. Tripe, sabores da tribo. Gente, é o melhor lanche de BH. A gente vai mostrar aqui, ó, em frente pra vocês, ó. Gente, esse lanche daqui é muito maravilhoso. Hoje tá vazio, porque aqui é sempre muito cheio e lotado. Mas hoje tá vazio. É bom que o nosso pedido vai andar mais rápido. Deixa eu dar um óculos aqui pra vocês aqui, ó. Ali é o fundo, aqui fica o balcão, a cozinha. Não vou lá na cozinha não, porque o pessoal com certeza tem ver. Bora de catupiry. Ó, duas pizzas? Não dá conta de comer isso tudo, não. Só me louco. É doido pedir refrigerante e pedir açaí. É porque assim, os meninos querem tomar açaí e ele quer tomar refrigerante, né? Sentindo falta de quem aqui, Pedro? Da Jana, dos meninos e do alemão, né? Ai, eu ia filmar, gente, a moça fazendo pedido, mas ela tem vergonha. Aí eu fui. Todo mundo no fundo não tem vergonha, né, gente, de aparecer assim em vídeo, né? A gente já tá acostumado, as pessoas têm vergonha, né? Gente, as pizzas chegaram, olha isso, meu Deus do céu! Deixa o papai partir, Pedro. Essa aqui é de quê mesmo? Deixa o papai partir. Tribo, gente, vou falar com vocês. Pra mim não existe outra pizza. Essa pra mim é a melhor pizza do planeta. Essa, olha a cara do Pedro, de ansioso e de fome. Diz a Ana Cláudia que ela que vai partir. Ana Cláudia, cara feia, gente, porque tá com fome. Cara feia pra mim é fome. Olha essa de catupiry. Catupiry com frango, amor, né? Capricharam pro funcionário. Nossa. É hoje, gente. Ô, Jana, amiga. Senti sua falta aqui, Jana. Só faltou a Jana, os meninos alemão aqui, viu? Ô, meu Deus do céu. Gente, você é de BH, viu? Que eu dei uma mostradinha aí pra vocês, ó, no panfletinho, né? E no cardápio. Vocês vêm aqui, gente, não tô fazendo propaganda, mas é porque realmente eu, não é porque meu esposo trabalha aqui, mas é porque realmente eu amo. Nossa, agora é eu tô com muita fome, gente, muita fome. Olha isso, é borda recheada, gente, olha aqui, olha aqui. Gente, a pizza é toda de catupiry e ainda a borda é recheada. Olha isso, sofreu. Olha isso! Ó, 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 ó! Gente! Ó! Peraí que eu vou partir a pizza. Gente, eu parti. Olha isso. E ainda o açaí, né, bem? Vai chegar o creme de açaí. Assim que chegar, eu mostro pra vocês. Eu vou degustar um pedacinho pra vocês, que eu tô com muita fome. Hoje eu não vloguei de dia, gente, porque eu tava fazendo um cabelo. Então, começa às 7h30 e eu acabei o cabelo da cliente às 7 horas. A sorte é que eu já tinha tomado banho antes de começar o cabelo dela. Ai, aí eu tô com muita fome, que não deu tempo de comer nada antes de ir pra igreja. Não, meu estômago chega a doer de fome. Então agora eu vou degustar esse tempo.
gente, melhor pizza do planeta. Quem for de BH, perde tempo. Vem aqui. Então, gente, o que aconteceu? A bateria do celular acabou, não deu mais pra mim gravar pra vocês, ó. E eu tô, ó, na tomada. Alegria de pobre, gente, dura pouco. Eu lá, ó, toda empolgada fazendo vlog pra vocês. A bateria do bichinho acaba, mas não tava nada programado de fazer esse vlog, gente, lá, né, no trailer. É, eu já trabalhei o dia inteiro, né, e na realidade eu acabei o cabelo 7 horas, igual eu falei com vocês, e aí não deu tempo de fazer lanche, a gente foi pra igreja, e eu falei com o marido, a gente podia ir lá no trailer comer alguma coisa, né, e ele é muito bonzinho, eu amo, ele é uma gracinha, gente, e foi, concordou de ir lá no trailer pra gente fazer o lanchinho, porque ele viu que eu tava cansada, né, amor? Que eu fiz um cabelo, né? Uhum. Fiquei muito cansada. Porque, gente, é química. Química eu demoro geralmente umas 3, 4 horas pra fazer. Tem cabelo que eu demoro até mais. Mas esse foi o vlog de hoje. Já sobrou muita pizza. Deixa eu mostrar pra vocês. Claro que a gente não vai dar conta de comer aquilo tudo, né? Praticamente uma pizza inteira, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece, gente, contar aqui nos comentários o que, que vocês acharam. E também a gente tá querendo fazer, gente, um vídeo sobre nós dois, casamento. Muita gente que tá aqui, antiga, junto com a gente, muitos seguidores já sabem a nossa história, que nós namoramos, noivamos e casamos com 60 dias, mas tem muita gente que não sabe ainda. Então a gente queria fazer um vídeo de perguntas, né, sobre nós. Então eu não sei se a gente faz uma tag, a gente mesmo elabora as perguntas, se vocês fazem as perguntas. Mas tá aí, fala nos comentários o que, que vocês acham da gente fazer isso, meu amor. Contando a nossa história de amor. Namorou, vai ter casado 60 dias. 19 anos agora em abril de casado, louvado seja Deus. Então esse é o nosso vlogzinho pequenininho de hoje. Beijo enorme. Não esquece de avaliar o vídeo, assim o YouTube vai saber que você gostou e vai mandar notificação pra você. E eu também vou saber que você gostou. Então você dá o like antes de assistir, que eu sempre esqueço de pedir o like no início, tá? Beijo enorme. Fique com Deus. Tchau. E até a próxima. Bye!